E essa é a última parte. Para quem está assistindo os outros vídeos, já sabe sobre o que eu estou falando. Se você está assistindo esse primeiro vídeo aqui no canal, vai lá, volta aqui, eu vou tentar deixar em algum lugar aqui para você se inscrever no canal. Se inscreve no canal e eu vou deixar passando para vocês as outras partes. São duas partes. Volta lá, assiste, depois volta para esse vídeo, que aí você vai entender perfeitamente o que eu estou contando para você sobre o processo, sobre, vamos dizer assim, minha cura em relação a parto. E se você tá gestante ou já teve um bebê, deixa aqui nos comentários. Coloca a tua opinião, conta a sua história. Eu amo ouvir a história das pessoas, é muito legal. Acho que essa parte mais legal do YouTube é ouvir a história das pessoas. É um comentário mais legal e mais lindo que o outro. Tem um chato? Tem. Um dia eu vou fazer um vídeo sobre isso. Mas é maravilhoso poder compartilhar essa parte com vocês. Afinal, como é que é ter um parto sem dor e um parto rápido? E eu vou contar pra vocês nesse vídeo. Pra quem já assistiu os dois outros vídeos, sabe que eu tive problemas nos meus dois primeiros partos. E eu fiquei gestante, né, pela terceira vez. E essa gravidez eu pensei muito, muito, muito. Eu falei, eu quero que seja diferente. E foi uma gravidez, uma gestação a qual eu li muito. Vou deixar aqui pra vocês também. Tem um vídeo falando sobre isso, sobre parto normal e parto cesárea. E lá tem os livros que eu li, né, na gestação, tanto do Matias quanto da Duinha, mas na Duinha eu apliquei bastante isso. E muitas coisas que eu tratei e que são importantíssimas toda mulher tratar. Primeiro, uma coisa que toda mulher pensa é que parto dói. Parto dói muito, você vai morrer, você acha que vai morrer, parto é horrível e vão te cortar lá embaixo. E você vai ficar toda lascada. E parto é isso. E não é assim. Não é assim. Não vai ser assim. E você ter essa posição é muito bom. Por quê? Porque você já tira isso da sua mente, que parto dói, em primeiro lugar. Então, provavelmente a dor que você futuramente sinta, ou o processo de trabalho de parto, talvez não sinta nada. Talvez a dor você sinta muito mais reduzida. E é uma das coisas que você tem que trabalhar na sua cabeça. E parar de ouvir aquelas histórias de partos horríveis, partos que, sabe, que o bebê morreu. Não ouça isso quando você tá grávida, nem principalmente quando você tá perto de teu bebê. Não é legal, aquilo fica na nossa mente. E aquilo atrapalha você na hora do parto. Para quem assistiu a parte 2, né, desse assunto, me atrapalhou muito no parto do Matias. Eu não ter curado isso na minha mente. E dessa vez eu queria curar na minha mente. E eu pensei comigo que, primeiro, que parto não dói. Segundo, que eu ia confiar plenamente em Deus. Plenamente mesmo. Que eu ia realmente descansar nele. Não ia pensar mais nisso. Que eu sei que ele ia conduzir tudo. Eu não precisava mais pensar nisso. Outra coisa é muita informação. E eu fiquei mentalizando o processo do meu bebê nascer. Então eu ficava imaginando a bolsa estourando lá dentro do útero, saindo líquido. Ele bonitinho saindo pelo canal vaginal, saindo, sabe, vindo pro meu colo. E eu imaginei isso 1 milhão de vezes. Imaginei, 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 imaginei. Pedi a Deus que assim fosse. E tive muita fé que assim seria. Outra coisa, exercício. Acho que seria aí o terceiro ponto. Exercício. Muito exercício. Fiz academia, até os 6 meses eu fiz musculação. E até os 9 eu fiz natação. Fiz alongamentos, fiz tudo o que eu podia para melhorar a condição do meu corpo para parir meu filho. Então, se você é uma pessoa muito sedentária, ou se você não se exercita, se você não faz nada para o teu corpo trabalhar a seu favor, já é um ponto negativo para você ter um parto mais complicado. E outra coisa que eu fiz, vou fazer assim, bem bate-papo com vocês, tá? Não precisa ser tudo cronometrado aí, não. Eu acho que uma quarta coisa que eu fiz foi eu pensar e me preparar pro parto de tudo que eu queria. Então eu fiz meu plano de parto, eu me preparei mentalmente para aquele momento e fiz todas essas questões que eu venho falando até agora no vídeo. E isso me ajudou muito. Mas tinha uma coisa que eu precisava melhorar. Eu tinha muito medo dele nascer prematuro. Eu tinha muito medo dele morrer.
Eu tinha muito medo do meu parto ser horrível. Eu tinha muito medo do meu parto ser igual aos outros. E eu tinha que sarar isso dentro de mim. Então, e eu não tinha, e eu não falava. E eu não conseguia admitir que eu tinha esse medo. Então, assistindo o vídeo do Despertar do Parto, que essa mulher é incrível. Gente, assista, eu vou tentar deixar na descrição. O canal dela é maravilhoso. E ela me ajudou na minha cura. Porque eu entrei lá e ela falou: você tem que falar do que você tem medo, pôr pra fora, tirar tudo isso dentro do teu coração, da tua mente. Porque isso fica no subconsciente da gente. Tira tudo isso pra fora e imagina de outra forma. Então, assistindo o vídeo dela, eu admiti pra mim mesma: eu tenho medo do parto. Eu tenho medo de que esse parto dê errado. Eu tenho muito medo de que meu bebê morra. E eu tenho muito medo de que tenha que ser cortado de novo. Eu não queria sofrer a episiotomia de novo. Eu tenho muito medo de que eu não tenha condições de fazer a força necessária para ele nascer. Eu tenho muito medo de ter que fazer uma cesárea porque eu não queria uma cesárea. E eu coloquei para fora tudo aquilo que eu tinha medo. E foi uma coisa literalmente libertadora. Quando eu coloquei para fora o que eu tinha medo, eu não tive mais medo. E foi muito incrível. Foi muito incrível pensar assim: ele vai nascer bem, vai ser como Deus quer. E outra, se precisar fazer uma cesárea, vamos fazer, é meu filho que vai nascer. Se precisar um corte, a gente corta, não tem problema. E eu fiquei muito mais light em relação a esse assunto. Deixei a ansiedade pro lado. Tanto que nessa gestação, uma prova que eu queria fazer para mim mesma, de que eu não tenho mais problemas com ansiedade, era que eu não ia saber o sexo do meu bebê, e eu não soube. E foi a prova para mim mesma, foi uma coisa minha com Deus, sabe? Não era só simplesmente não saber o sexo do bebê. Foi uma coisa minha com Deus, de eu não preciso saber. Porque vai ser menino ou menina. E vai ser o que Deus determinou que seja. Vai ser menino ou menino. Não importa eu saber antes ou depois. Isso não importa pra mim. E eu trabalhei minha ansiedade. E eu posso te dizer, depois da gestação do Ian, eu sou uma pessoa totalmente diferente em relação à ansiedade, em relação ao que eu penso, em relação a decisões. Então, eu fico muito feliz por Deus ter me dado a oportunidade de ter o parto do Ian, da maneira que foi. Quem ainda não viu aí no relato, tem um relato aqui no canal também. Vou tentar deixar em algum lugar aqui para vocês assistirem. E realmente, o parto do Ian é o parto que eu quero me lembrar pro resto da minha vida. E se eu tiver um outro filho, com certeza vai ser em casa, mas planejado dessa vez. Porque foi muito desesperador, no sentido assim de: meu Deus, meu bebê nasceu em casa. Mas depois que nasceu, que a gente pensou, porque na hora a gente não pensou em nada, ele só tinha que nascer mesmo. E com certeza eu queria ter um bebê de novo em casa. Ele é um bebê sorridente, ele é um bebê super tranquilo, muito bondoso, sorri à toa pra todo mundo. Ele é muito diferente do Matias bebezinho. E eu acredito que isso com certeza tem a ver com o parto dele, tem a ver como foi a gestação, tem a ver com o que eu pesquisei, tem a ver com o meu estado de espírito, tem a ver com certeza e acima de tudo com a bênção de Deus. E foi incrível pra mim. Então, assim, eu acho assim: se você seguir essas dicas, eu acho que você tem uma grande chance de ter um parto maravilhoso, sem dor, sem ansiedade. Não fica assim, prestando atenção naquela dorzinha, tipo, ai, deu uma dorzinha, ai, será que é hoje? Não, esquece, esquece. Na hora que vier de verdade, você vai saber. Vai dar aquele tipo: opa, esse menino tá querendo nascer, essa menina tá querendo nascer. E você vai perceber a diferença. Então não fica ansiosa, ao contrário, aproveita pra sair, passear. Se é seu primeiro filho, menina, aproveita pra ir no cinema se você gosta. Porque eu acho que eu devia ter aproveitado mais ter ido no cinema. Porque fazem anos que eu não vou no cinema. E eu tô louca pra ir no cinema. Mas é complicado, né? Com dois bebezinhos em casa, nem existe possibilidade. Então, aproveita, relaxa, fique tranquila. Eu sei que é desgastante, no final a gente tá cansadérrima. Eu moro na praia, que era um calor infernal no final da minha gestação. Mas eu consegui, mantive a calma, foi que foi, sabe? Quando eu vi já tava. E outro, eu acho que aquele medo meu que eu tinha tanto de nascer prematuro, que eu não queria que fosse prematuro. E a gente comemorou muito. Quando deu 37 semanas, eu e meu esposo, a gente passou, venceu a prematuridade. Na primeira gestação a gente conseguiu vencer. Porque a primeira nasceu prematura e infelizmente faleceu. Na segunda, meu filho nasceu prematuro novamente. E graças a Deus o Ian não. Nasceu exatamente de 40 semanas e um dia.
Ai, é, foi com certeza uma bênção de Deus o parto do Ian na minha vida. E aquilo foi um parto. Os outros eu acho que foram assim partos problemáticos, vamos dizer assim. E eu desejo para todas as mulheres do mundo, todas, todas, que tenham um parto como eu tive do Ian, que estejam bem, que os bebês nasçam rápido, que eles nasçam saudáveis. Meu filho nasceu com quase 5 quilos. Ele nasceu enorme, ele já é gordinho. O tamanho dele, ele já tá com o tamanho de bebê de 6 meses, gente. Vocês não têm noção, ele é muito grande. E só mamando no peito, imagina. Então, eu desejo para todas as mulheres um parto assim, um bebê assim, saudável. Que Deus abençoe todas vocês que estejam assistindo esse vídeo e que porventura vão passar por esse processo de trabalho de parto. E que vocês possam ter um parto maravilhoso. Para de pensar negatividade, coisas ruins. Para de ficar achando que vai dar tudo errado. Ou só porque é pelo SUS que vai dar errado. Não. E acredito que tudo vem aqui, ó, da nossa mente. Então faça a mente de vocês andar, pensar em coisas boas, num parto maravilhoso. Confie plenamente em Deus e vai dar tudo certo. E o parto vai ser incrível. E tchau!